man who has once come in contact with God. Um homem que uma vez entrou em contato com Deus. Which is the word. O qual é a palavra. And the word has been made plain and manifested to him. E a palavra foi explicada e manifestada a ele. No shame is about that. Não há vergonha nisso. You're not embarrassed. Você não está envergonhado. Doesn't embarrass me to say I believe every word of God. Não me envergonha dizer que creio em cada palavra de Deus. Doesn't embarrass me when the Lord says. Não me envergonha quando o Senhor diz. Say anything, you go sit and do it. Para dizer qualquer coisa, vá dizê-la e fazê-la. Don't embarrass me to say that I've been filled with the Holy Ghost. Não me envergonha dizer que fui cheio com o Espírito Santo. Don't embarrass me to say that I've spoken with other tongues. Não me envergonha dizer que falei em outras línguas. Don't embarrass me to say that the Lord has shown me visions. Não me envergonha dizer que nosso Senhor me mostrou visões. Don't embarrass me to say he's the same yesterday and forever. Não me envergonha dizer que ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. When you're brought before rulers and kings. Quando fordes levados à presença de governantes e reis, for my name's sake, por causa do meu nome, take no thought what you shall say. Não vos dê cuidado o que haveis de dizer, or be given to you in that hour. Porque naquela mesma hora vos será ministrado. Not you that speaketh, but my Father that dwelleth in you. Não sois vós quem falará, mas meu Pai que habita em vós. But whosoever is ashamed of me and my word in this generation. Mas qualquer que entre esta geração se envergonhar de mim e da minha palavra. Him will I be ashamed of before my Father and the Holy Angels. Eu me envergonharei dele diante de meu Pai e dos santos anjos. God help us not to be ashamed. Deus nos ajude a não nos envergonharmos. But help us to be living testimony. Amen. Mas nos ajude a ser um testemunho vivo. Amen.